Que a paz do Senhor, caríssimos irmãos e irmãs, seja com todos vocês. Estamos quase chegando ao final do tempo da quaresma. No próximo domingo, estaremos já iniciando a Semana Santa. E sabemos que a quaresma começou na quarta-feira de cinzas e vai até quinta-feira santa de manhã, porque quinta-feira santa, já na missa vespertina, nós começaremos a viver o tríduo pascal, a festa central do nosso ano litúrgico, celebrando o mistério da Páscoa. Deus que enviou o seu Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor, que dá a sua vida por nós e ressuscita, está vivo, presente no meio de nós. E nós sabemos que no domingo de Ramos, que é o próximo domingo, nós teremos a oportunidade também de concluir a campanha da fraternidade. Concluir a campanha da fraternidade não significa concluir o tema, concluir a campanha, que durante essas semanas refletimos, aprofundamos em nossas paróquias, comunidades, círculos bíblicos. Mas o tema das políticas públicas deve continuar muito presente em nossa vida, em nossas preocupações, para que nós tomemos consciência daquilo que é realmente a política de um país, que deve continuar, seja lá qual for o governo, e diferentemente das políticas do governo, que muda conforme os interesses de cada governo que assume responsabilidade de governar um país. Portanto, o tema da campanha da fraternidade continua, porém a campanha, enquanto tal, conclui no domingo que vem. E ela se conclui também com a coleta da solidariedade. No próximo domingo, dia 14 de abril, teremos a coleta nacional da solidariedade, onde, quando aqueles que fizeram penitência nessa quaresma entregam os valores daquilo que foi a sua penitência para justamente a coleta nas missas, servirem de trabalhos sociais, tanto nas suas dioceses ou arquidioceses, como também pelo Fundo Nacional de Solidariedade, que recebe pedidos do Brasil inteiro para poder realmente distribuir e fazer e minorar um pouco os problemas sociais de muitas pessoas. Portanto, dentro da nossa campanha da fraternidade, ela se encerra no próximo domingo, e que nós sejamos preparados para poder realmente dar esse sinal de partilha, de preocupação, de busca no Senhor cada vez mais. Do outro lado, caríssimos irmãos e irmãs, a palavra de Deus que vai nos acompanhando a cada domingo, cada final de semana, ela vai nos ajudando a aprofundar nossa vida. E vai ressoando, inclusive, as palavras do Santo Padre, o Papa Francisco, que além da mensagem para a quaresma, nas suas mensagens durante esse tempo da quaresma, a começar por quarta-feira de cinzas, quando ele fala dessa mudança de rota, né, lembrava muito bem claro nessa necessidade de conversão, né, da oração, o jejum, a penitência, enfim, desse momento propício que nos é dado, para que nós possamos cada vez mais e melhor buscar e aproveitar esse tempo da quaresma, que ainda está em tempo. E se você ainda sente no coração alguma necessidade de conversão, de mudança de vida, eis o tempo favorável, eis o dia da salvação. Só lembrando que na mensagem para com essa quaresma, o Papa lembrava que se não estivermos voltados continuamente para a Páscoa, iremos vir aqui umas duas semanas, para o horizonte da ressurreição, é claro que acaba por se impor a lógica do tudo e imediatamente, do possuir cada vez mais. Ou seja, o grande segredo para nós é justamente aquilo que a quaresma proporciona. Estamos voltados para a Páscoa, para a ressurreição, para a razão última da nossa vida. Não é à toa que nós começamos a quaresma com a quarta-feira de cinzas, que além de ser um sinal bíblico de penitência, cinzas que são impostas às nossas cabeças, né, como aqueles que fazem penitência, reconhecem o pecado, lembra também que nós somos pó e voltamos ao pó. Ou seja, fomos criados, né, da terra, e um dia, mais dia, menos dia, nós voltaremos também a ser pó, a ser cinza, né, mas a nossa vida continua, e aí está a razão última da nossa vida. Ou seja, é que dá sentido à nossa vida, mesmo para os mártires, né, que sofreram tanto, foram martirizados, se não é esse sentido do encontro com Jesus Cristo, de não negá-lo, mas assumir cada vez mais o encontro com Cristo, e saber também, né, que a vida tem um sentido que vai além da morte,
né, não teria razão a nossa vida. Por isso mesmo, a ressurreição para a qual nós vamos tendemos e vamos celebrar daqui a 2 semanas, deve ser uma oportunidade para nós, meus irmãos e irmãs, de reafirmar o sentido último da nossa vida e de nossa caminhada. Nesse domingo, o 5º domingo da quaresma, praticamente o último domingo, que já no domingo que vem já é domingo de Ramos, começa a Semana Santa, é para nós uma oportunidade de vermos justamente o chamado à nossa conversão e, ao mesmo tempo, como é que nós ajudamos esse mundo a ser diferente. O Evangelho de João, que nós vamos ler nesse final de semana, fala que Jesus estava ensinando ao povo, falando ao povo, e sempre como acontece, para poder colocar Jesus em apuros, né, diante desses momentos que Jesus está ensinando e falando, chega alguém com alguma contradição, né, para colocá-lo à prova, né, para colocar à prova o que ele está falando. Trouxeram uma mulher surpreendida em adultério e colocando-a no meio deles, disseram a Jesus: aí, essa mulher foi surpreendida em flagrante adultério. Moisés, na lei, mandou que apedrejar até as mulheres. Que dizes tu? Jesus justamente vê ali toda essa provação, essa provocação, né, diante daquilo que ele ensina. Ele estava ensinando a misericórdia, o perdão, a reconciliação, e, no entanto, na lei estava dizendo que era necessário apedrejar quem tinha errado. Tinha pecado contra si, contra seu marido, com outro homem, toda a lei de Moisés, todo o plano do Senhor. No entanto, Jesus dá uma palavra muito clara. Depois de um tempo de silêncio, de estar escrevendo ali na areia, na terra, fala: quem estiver sem pecado, atire a primeira pedra. E ficou em silêncio, vendo as reações. E todos, a começar pelos mais velhos, foram se retirando, foram indo embora. Lembrando que nós somos muito fáceis de julgar os outros, muita facilidade julgamos as pessoas e apedrejamos as pessoas, muita facilidade. E os tempos atuais, esse mundo digital que ora nós vivemos, são tantas pedras que nós jogamos uns dos outros e tantas situações ambíguas e complexas, caríssimos irmãos e irmãs, e nós vemos que com muita facilidade nós assim o fazemos. Esquecemos que nós todos somos chamados à reconciliação e ao perdão. Aí o Evangelho é bastante claro, não é? Ou seja, quando Jesus levanta a cabeça, não é? Fica depois estar sozinho no meio do povo, disse: mulher, onde estão os que te acusavam? Queriam te apedrejar? Ninguém te condenou? E ela responde: ninguém, Senhor. Então Jesus vai dizer: também eu não te condeno. Podes ir e de agora em diante não peques mais. É a palavra sempre, meus irmãos, da celebração penitencial. Ou seja, reconheço que eu sou pecador, reconheço que eu errei, né? Agora é necessário que não se peque mais. O Senhor vem trazer a salvação e o perdão. Esse grande anúncio da alegria da ressurreição, da Páscoa, da misericórdia de Deus, né? Pessoa que reconhece o seu pecado, reconhece o seu erro, e ao mesmo tempo Jesus vem para matar aquele que errou, mas para salvar, cuidar de quem está machucado, quem está ferido. O mundo de hoje está muito machucado, de muitas formas, de muitas maneiras. São muitos ferimentos que nós temos nessa sociedade. E, ao mesmo tempo, muitos julgamentos também. E nós vemos que não há muito lugar na sociedade hoje para o arrependimento e para o perdão. Muitas pessoas acreditam que é na vingança, na maldade, no apedrejamento que resolvem as coisas. E justamente a palavra de Jesus fala: eu também não te condeno, você está aqui arrependida, foi colocado pela execração pública, eu também não te condeno, vai e não peques mais, ou seja, mude de vida, passe a ver uma nova vida. Essa grande notícia que alegra aqueles que chegam perto de Jesus, vem para Jesus. E essa celebração próxima da Semana Santa, que nós vamos ver daqui uma semana, começando com o Domingo de Ramos, é uma oportunidade, meus irmãos e irmãs, de agradecermos ao Senhor, que vem para trazer essa vida nova para todos nós, essa vida de perdão e de misericórdia, de tal maneira que nós possamos também, cada vez mais, contagiar o mundo
com essa vida, com essa alegria da misericórdia e do perdão. Depois também, meus irmãos e irmãs, lembra que o profeta Isaías, que essa palavra de Isaías se cumpriu em Jesus. Isso diz o Senhor, que abriu uma passagem no mar e um caminho entre as águas impetuosas, que pôs a perder os carros e cavalos, tropas e homens corajosos. Ou seja, não relembreis coisas passadas, não olheis para fatos antigos, eis que eu farei coisas novas e que já estão surgindo. Abrirei uma estrada no deserto e farei correr rios de água seca, onde glorificar-me os animais selvagens, os dragões e as avestruzes, porque fiz brotar água no deserto e rios na terra seca, para dar de beber a meu povo e a meus escolhidos, pois esse povo eu criei para mim, ele cantará os meus louvores. Justamente já em Isaías fala que assim veio fazer o Senhor, assim como ele abriu caminho no deserto, caminho no mar, veio trazendo o seu povo, também justamente, falando não é para ficar relembrando coisas passadas, mas estou fazendo uma coisa nova, algo novo, trazer uma vida nova para todos. E é bem essa grande mensagem da quaresma, penitência, oração, jejum, né, esmola, mas para que nós experimentemos justamente essa novidade do Evangelho em nossa vida, essa nova vida em nossa vida. São muitos rancores, são muitos ódios de diversas formas no mundo de hoje. Nós estamos assim cercados por tudo isso, mas o Senhor nos ensina a fazer essa experiência dessa misericórdia, que Ele abre realmente o caminho para fazer tudo novo, e nós somos chamados a andar por esse caminho novo. E por fim, caríssimos irmãos e irmãs, aparece aqui a leitura da carta de São Paulo aos Filipenses, né, dizendo que pelo fato de ter encontrado Cristo, tudo mais é vencido. Diante da vantagem suprema que consiste em conhecer a Cristo, Jesus meu Senhor, considero tudo como perda. Por causa dele eu perdi tudo, considero tudo como lixo, para ganhar Cristo e ser encontrado unido a Ele. Não com minha justiça, provindo da lei, mas com a justiça por meio da fé em Jesus Cristo. Não é? E consiste isso em conhecer a Cristo, experimentar a força da sua ressurreição, ficar em comunhão com os seus sofrimentos. Não que eu já tenha recebido tudo isso, mas eu corro para alcançá-lo, visto que já fui alcançado por Cristo Jesus. Uma coisa eu faço, diz aqui São Paulo, esquecendo o que fica para trás, me lanço para o que está na frente, corro para a meta, rumo ao prêmio que do alto Deus me chama a receber. Ou seja, esse caminho que fala Isaías, que Cristo abriu para tornar nova todas as coisas e realmente trazer toda uma maneira de pensar e ser novos, aqui na carta aos Filipenses, lembra que esse fato de conhecer a misericórdia, de conhecer a Cristo, tudo mais é superado, tudo considero como lixo, como perda, em vista do encontro com o Senhor. E eu corro para a meta, né, de estar com Jesus Cristo, nosso Senhor. Já o Senhor nos deu tudo isso, nos conquistou isso tudo. Porém, caríssimos irmãos e irmãs, nós somos chamados, como lembra aqui a carta aos Filipenses, a fazer a nossa parte. Ele já nos conquistou com a sua misericórdia, o perdão, nossos pecados, uma vida nova, mas quer que nós experimentemos cada vez mais esse nosso ir ao encontro dEle, ir para Ele. Que todos nós possamos, nessa última semana que nos separa da Semana Santa, vivemos intensamente, caríssimos irmãos, esse grande dom. Podemos nos reconciliar com Deus e com os irmãos. Podemos realmente ver que nós muitas vezes somos aqueles que julgam e apedrejam os outros, enquanto somos chamados a fazer a experiência da misericórdia de Deus, e por termos experimentado a misericórdia, anunciarmos que o mundo novo é possível, esse caminho novo que Ele abre, e ao mesmo tempo, meus irmãos e irmãs, pelo fato de conhecer a Cristo, tudo mais é superado, tudo mais fica em segundo plano, porque o importante de tudo é conhecer a Jesus Cristo, e nós sabemos que já conquistou isso tudo, cabe a nós nos aproximar dEle, irmos ao seu encontro. Corro direto para a meta, rumo ao prêmio que do alto Deus me chama a receber em Cristo Jesus. Que nós, ao participarmos dessa missa, possamos estar de coração aberto para fazer essa experiência. Que Deus abençoe, proteja e guarde a todos, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.